Bom dia! Começa agora o programa Fórum 11h30, nesta quinta-feira, 22 de junho de 2023. Eu sou Drida Lorenzo. Jussui Renato. Vai, Ah! Tá com áudio, gente? acho que Acho sim, que né? não, peraí que eu peguei. Ó, sabe o que aconteceu? Eu fui pegar um. Se a gente está sem áudio. Bom dia, gente. Estão nos ouvindo? Respondam Vamos, aí, sim, respondam no não. chat. Respondam. É isso aí. Hoje, que Quer que eu fale dia! aqui? Liga o meu? Está com áudio, Marcos Raia. Está com áudio, Não, ele sim. está com áudio. É, tá tudo ok. Só o Marcos Raia está Áudio assistindo e perfeito. Marcos está feliz. Desandou a maionese no nosso peixe, Marcos Raia. Desandou a maionese, azedou. E não É. foi o leite, foi a maionese. O leite é o que está bombando na fora. Via Lucas Vasques, Pois momento, é. Anvisa. Aliás, a gente podia até ler aqui essa notícia com a galera, né, Rovai? Porque é impressionante como um assunto aí fora da política bombou, está repercutindo enormemente aqui na revista Fórum. É, essa reportagem a gente comenta aqui. Para falar um pouco fora do tema de hoje, que olha só, hoje o dia tá bombando, né, Rovai? Bolsonaro inelegível, começou o julgamento no TSE, não deve acabar hoje, mas tudo indica que deve continuar na semana que vem, mas é uma a primeira das 16 ações na Justiça Eleitoral contra o Bolsonaro que pode torná-lo aí inelegível por 8 anos. Então, começou o julgamento, a gente vai comentar aqui, vai trazendo os melhores trechos, então fique aqui ligado com a gente aqui no Fórum 11h30. E além do julgamento no TSE, temos ainda a CPMI do golpe, mais um depoimento hoje. Na terça, a gente teve do ex-diretor da PRF, né, da Polícia Rodoviária Federal, e hoje a gente tem um depoimento do chamado homem-bomba. Exatamente, quem é o homem-bomba? Aquele homem do Pará, que viajou até Brasília para o acampamento lá em frente ao quartel-general, e ele foi o que colocou aquela bomba que preteu num caminhão de combustível na véspera do Natal e que poderia ter causado uma explosão no aeroporto de Brasília. Ele está preso. Ele já foi condenado a 9 anos e 4 meses de prisão e ele depõe hoje na CPMI dos atos golpistas. Agora, no momento de sessão, já começou, estão os parlamentares estão ouvindo dois peritos, Rovais, que falaram sobre o artefato, como Eu estava que ouvindo. exatamente. Então, bora aqui acompanhar com a gente essas duas sessões aí importantes do dia de hoje, uma semana quentíssima, né, Rovai? Ontem a gente teve aí Zanin aprovado, o Rovai acertou o bolão, né? Ah, pai Rovai, eu falei, olha, 58 a 62 votos. Crau! Ali. Em cima. Pai Rovai sabe dos subterrâneos da política. Pai Rovai viveu nos intestinos do Congresso, conhece os caminhos das pedras, como diria Pai Rovai. Pai Rovai, qual que vai ser o julgamento hoje do Bolsonaro, hein? Vai ser 7-0, 5-2, qual que é a sua expectativa? 6-1. Ah, 6-1. Cássio Nunes vai botar. Não, diz que ele não dá nem para ele pedir vistas, porque ele é um dos últimos, né? Então, se ele pedir vistas, já vai ficar meio ridículo, né? Mas ele pode pedir vistas para ele mesmo analisar. Isso ele pode fazer. Só que antes do pedido de vistas, o cara pedia vistas e ficava lá anos o negócio para ser julgado. Hoje tem prazo, né? Eu não sei exatamente qual prazo, é 30 dias, 90 dias, é uma coisa mais curta. Não seja, Bolsonaro vai ficar inelegível do mesmo jeito. É questão de tempo, eu acho, Dri. É. E olha só, vamos. E o Bolsonaro, hein? Como tá?
porque até os aliados, né, Rovai, já meio que parece que abandonaram o Bolsonaro aí, já estão dando como certa a condenação pela inelegibilidade de 8 anos. E não tem protesto, né, Rovai? Não tem nada marcado, né? Tem aí uma nem muitos muitas declarações de apoio ao ex-presidente. Ele postou aqui um vídeo. O Bolsonaro ele embarcou hoje de manhã para Porto Alegre. Ele viaja a Porto Alegre, Rovai, e fez um vídeo para querer dizer que ele tem apoio popular. Eu vou mostrar para vocês esse vídeo. Ele vai para Porto Alegre para almoçar com a diretoria da Transpossu e visitar a 23ª edição de uma feira e congresso de transporte de logística da região sul do Brasil. E à noite vai jantar com o presidente lá das Sete Serres, de um, né? Enfim, de um desse segmento aí. Aí ele postou aqui, Rovai, olha só, esse vídeo dele tirando fotinho com o pessoal, então, aí, a equipe bordo, né? Aí os pilotos, os comissários, para dizer aí que tem o apoio da população, então, e também querendo dizer, né, não tô nem aí com esse julgamento, tô seguindo aí a vida. E aí, ele rindo aí no aeroporto, na entrada da aeronave, né, do avião, rumo a Porto Alegre, Rovai. Dri, o que fazer, né? Ele tem que fazer de conta que está tudo tranquilo com, né? Ele não tem muita alternativa, objetivamente falando. Chegou o nosso craque de futebol aqui, que estreou a chuteira hoje. Vem aqui dar um salve aqui para. Você fez gol, amigo? Eu tenho um brinco agora. Ah, brincudo! Você fez gol? Fez mesmo? Olha, que eu vou perguntar, hein? Você já está podendo. Se você trocar a camisa e colocar do Santos, você vai lá, se apresenta e você já sai jogando. Do jeito que o time tá, amigão. Vai lá. O homem do brinco. Agora é ele e o papai. Dois brinquinhos. Meu apelido era Brinquinho quando era mais novo. Então vai ser Brincão. Vai lá. Vai Isso tomar aí. banho. Dador de roupa. E olha só, Rovai, então é isso, né? Ele ainda postou outra imagem para dizer com um papelzinho, um bilhetinho escrito. Quer ver? Deixa eu mostrar para vocês. É a imagem que ele postou da equipe de limpeza do avião que teria deixado para ele. Ele que agora, né, tem que ir no voo, olha aí. Ele fala, o bilhetinho está escrito assim: Bom dia, senhor presidente, te esperamos muito, mas infelizmente tivemos que descer da aeronave para fazer a limpeza de outro voo. Equipe de limpeza, te amamos. Aí o pessoal começou, bonita a letra, essa letra do Carluxo, né? Como se fosse brincadeira, né? Mas tá aí, então, Bolsonaro, no dia, um dia chave, né, para o futuro dele, né, do ex-presidente, ele que foi parlamentar por, né, quase 3 décadas, depois se elegeu presidente, então é uma pessoa que sempre teve, né, cargo, né, na política, agora então pode acabar aí inelegível por conta do julgamento dessa primeira ação. São 16 que tramitam na Justiça Eleitoral, fora, né, Rovai, como a gente tem falado aqui, todos os outros crimes aí que ele é acusado de cometer, o principal deles, o genocídio, né, por conta da atitude que ele teve, da atuação que ele teve no meio da pandemia, uma pandemia que matou 700 mil pessoas no Brasil. Olha, Adri, o Bolsonaro, ele
ele está vivendo um pouco daquilo, está colhendo tudo aquilo que ele plantou. Minha avó dizia isso, olha, cuidado, Renatinho, que a gente colhe o que planta. Só que ele começou a colheita agora, virão outras colheitas maiores, na minha opinião. Eu espero que o Bolsonaro seja preso. E não é por vingança, é por justiça. Né? O que ele fez, você falou do genocídio, na morte de 700 mil pessoas, 450, 500 mil pessoas poderiam estar vivas hoje dessas 700 mil. Né? É motivo suficiente para mandar qualquer líder político para a cadeia. Porque foi por conta do negacionismo dele e da ambição, porque eles queriam vender, comprar vacina ganhando dinheiro, aquele Ricardo Barros. Ô, Ricardo Barros! Onde está você, Ricardo Barros? Né? O Panzuelo, o outro picareta lá que fazia de conta que era técnico, né? Médico. A gente esquece o nome dessa gente, eles... Acaba que a gente acaba perdendo essa memória. É bom, faz bem, acho que para a saúde mental. Que foi antes do Pazuello, foi ministro. Enfim, esses sujeitos todos, Dri, tem que ter um encontro com a verdade. Que terá que ser realizado em breve. E ontem, acho que você separou essa notícia, mas é uma matéria gravíssima no Financial Times, mostrando que os Estados Unidos, né, teriam contribuído para impedir a tentativa de golpe que o Bolsonaro armou aqui, que estava armando, e ele, de alguma maneira, ele contava com os Estados Unidos para realizar o golpe civil. Por isso que teria recuado. Então, se imagina, a gente falava isso, eu me recordo aqui até na época com a Heloísa Vilela, Breno Altman, Nasser, Ana Prestes, tinha ali uma. Heloísa e Breno não viam tanta diferença entre Trump e Biden, eu, você, Aninha e Nasser falavam, não, se precisa de alguma diferença. É em relação ao Brasil. Eu acho que a gente estava certo, né? Se fosse o Trump o presidente, Dri, o Bolsonaro teria dado golpe, teria se consolidado e a vida estaria correndo solta aqui. Nós não estaríamos fazendo esse programa. Ou, se estivéssemos fazendo, estaríamos fazendo da Bolívia, do Paraguai, de outro canto dessa América Latina imensa e maravilhosa. Exatamente, vai. E olha só, nesse momento o relator da ação do julgamento do TSE, aí o Benedito Gonçalves, ele lê o relatório sobre, né, ele que dá o voto, né, o primeiro voto do relator. Então é o ministro Benedito Gonçalves, e é legal a gente falar um pouquinho dele, Rovai, porque ele é o primeiro ministro negro, né, do STJ, e ele, em 13 de agosto de 2008, ele era um juiz federal, ele foi à CCJ do Senado para ser sabatinado para o cargo de ministro do Superior Tribunal de Justiça após indicação do presidente Lula. E naquela sabatina onde ele era indicado, né, para ir para a vaga do STJ, a sabatina se tornou um debate sobre cotas raciais entre os então senadores Eduardo Suplicy e o Demóstenes Torres, do DEM de Goiás, né? O Suplicy, aliás, o Suplicy fez aniversário, né? 82 anos. E naquele momento o Benedito evitou tomar lado, disse apenas que era um debate fundamental. No fim, ele obteve o apoio na CCJ e depois foi ao plenário, foi aprovado, e hoje é o único ministro negro entre os 33 integrantes do STJ. E hoje, aos 69 anos, ele, que é carioca, vive aí um momento de protagonismo por conta da atuação no TSE, de calhar de ser, né, o relator do julgamento.
tanto que resultou na cassação do Deltan Dallagnol, e agora, né, outro caso relatado por ele, que é essa ação movida pelo PDT contra o presidente ex-presidente Jair Bolsonaro, né, que pode torná-lo inelegível. E agora o julgamento já começou e ele faz aí uma leitura aí do relatório, e por enquanto ele destacou o parecer do Ministério Público Eleitoral, dizendo que o senhor Jair Messias Bolsonaro criou uma ambiência propícia para a propagação de toda sorte de desordem informacional ao asseverar por diversas vezes que o sistema eletrônico de votação é receptivo a fraudes e invasões que, sob a ótica do delírio presidencial, podem comprometer a fidedignidade do resultado das eleições brasileiras. Então, Rovai, acho que essa é uma primeira tentativa ali de golpe, que foi por meio da institucionalidade do cargo que o Bolsonaro exercia, ficar ali duvidando do sistema eleitoral, buscando criar toda essa confusão na população, né, Rovai? Estou vendo aqui que a Record entrou com duas reivindicações contra vídeos nossos, Dri. Olha aí. Deve ser pela transmissão. Aí, aí eles entram por causa da transmissão da TV Câmara. Geralmente é assim. Agora Mas tem que processar esses vagabundos. Aí tem que recorrer. Esses safados que ficam pegando dinheiro de gente inocente aí. Ainda bem querer tomar dinheiro da gente. Ah, foi pior. Foi pela live do presidente Lula. Mas agora a gente tem que reivindicar o Gui, a Tati, nossa equipe, porque além dos apresentadores aqui, gente, tem a galera por trás das câmeras aqui, que é nossa equipe técnica, que está trabalhando aqui para manter o canal. E exatamente, a transmissão do podcast do Lula. Olha só. São uns piadistas. Né? Eu vou ler aqui o superchat do Antônio Benedito Neres Apolinário. Apolinário, muito obrigada. Bom dia. Já comprei a minha caixa de rojões. Bolsonaro nunca mais será presidente, diz o Antônio aí, na torcida pelo julgamento aí, pela inelegibilidade. Rovai, a gente está aqui já com a Zenha também, a gente podia pôr um trechinho do Benedito e falar da CPMI também, um dia quentíssimo hoje, a Zenha, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Estou aqui ouvindo o Benedito e a CPMI ao mesmo tempo. Deixa eu apagar aqui, eu estou tentando ouvir os dois. Eu e o também. G-Dias, você não está ouvindo? Não, G-Dias não dá, gente. Eu tenho que ficar ligado na CPMI, porque vai mudar o roteiro que eu e a Rafaela da Trupe estamos fazendo. Já mudei, em função de algumas coisas que foram ditas pelo perigo, né? E que foram ditas hoje de manhã. Agora o Benedito, tive que tirar ele daqui. Vamos ouvir o Benedito? Ele livrou o vice, né? Vocês ouviram? Ah, ele livrou? Livrou o vice. Ah, então. Isso que é, considera improcedente as denúncias contra o Mourão. Vocês não ouviram? Não, porque a gente está aqui. Vivo, né? Então, mas bota o Benedito aí, então. Vamos botar aqui, vamos botar um pouco aqui para a gente ouvir. Agora o Alexandre de Moraes já. Pelo representante, o Partido Democrático Trabalhista, o PDT Nacional, concedo a palavra, Vossa Senhoria, pelo prazo regimental de 15 minutos. Então, agora, advogado que impetrou com a ação, né, ação movida pelo PDT. Excelentíssimo senhor presidente dessa egrégia corte. Ih, deu pau aí. E saudando, gostaria de saudar a todos os membros, ao componente do Ministério Público, professor Paulo Bonet, a todos os servidores, as servidoras, os advogados, as advogadas, meus senhores, minhas senhoras. Nesse momento histórico, que esse egrégio tribunal, casa da democracia, segundo plasmou o seu presidente Alexandre Moraes, necessita-se algumas reflexões. E essas reflexões serão feitas a partir de agora. Por que foi que cegamos? Não sei,
Talvez um dia se chegue a conhecer a razão. Queres que diga o que penso? Diz, penso que não cegamos. Penso que estão cegos. Cegos que veem, cegos que vendo não veem. Senhores, dos fatos, os fake news que povoam parte, infelizmente, da realidade brasileira, também estão presentes nesse processo. Não se trata de uma age de embaixadores, é a age contra ataques sistemáticos ao sistema eleitoral. É a age em defesa das instituições, é a age em defesa da democracia. Também não está aqui tentando imputar responsabilidade conjunto de obra. Não, cada fato aqui, por si só, representa um grave inexcusável para a democracia. Marcos pretéritos, eleição 2018, que sem nenhuma prova robusta foi menoscabada, foi desprezada dizendo que havia ilícitos, e eleições de 2022, com antevisão de conduta golpista. Não dá pedal. Lazenha, você que estava assistindo, faz um resumo para a gente desse depoimento, da importância dele, porque as pessoas ouvem, mesmo quem está assistindo, não tem quantidade de informação que você que produziu, está produzindo o ato. Qual o depoimento especificamente, Rovai? Da bomba. Bom, o George Washington não começou a falar ainda. Mas teve os desarmadores da bomba lá. Exatamente. Inicialmente falaram o delegado da Polícia Federal encarregado da investigação e, em seguida, o perito criminal que analisou o material da bomba. Então, o que é novo, né? E o que assusta um pouco. Eles encontraram na caminhonete, que eles mostraram hoje uma foto, na caminhonete do George Washington, que estava estacionada sob o prédio onde ele alugou um apartamento. Nos últimos dias de Brasília, Rovaidri e quem está nos assistindo, o George Washington, quando saiu do Pará, ele saiu de Marabá, no Pará, né? Ele é de Xinguara, mas saiu de Marabá e veio de carro para Brasília. Foi para frente do acampamento. Nos últimos dias, ele alugou um apartamento. Por que o George Washington alugou um apartamento? Agora está mais claro. Porque dentro da caminhonete dele foram encontradas outras cargas de explosivos e outras detonadores. O perito disse que eram detonadores Xing Ling, que podem ser comprados pelo AliExpress, mas, de qualquer maneira, revela a intenção, a possível intenção do George Washington. Ele tinha material para colocar outras bombas em Brasília. Então, esse é um fato muito preocupante. A senadora Elisiane também tentou realizar uma conexão que não foi feita entre o dia 24 e o dia 25. No dia 25, perto de Cama, numa estrada, no meio do mato, foram encontrados 30 quilos de explosivos, inclusive de explosivos mais potentes. Então, há dúvidas sobre essa outra carga de 30 quilos de explosivos encontrado em Gama. De qualquer maneira, ficou claro, né, o que o documentário da Fórum já antecipou, né? A Elisiane Gama informou a gente, informou a todos, que nos depósitos que estavam próximos de onde o caminhão estava estacionado, havia 3 milhões de litros, eles tinham capacidade de 3 milhões de litros de querosene. No pior dos cenários, que foi o que disse, né? A polícia fez vários cenários e disse, olha, o cenário mais provável é que... um cenário possível é que a bomba explodisse, mas não conseguisse romper o caminhão que tinha 60 mil litros de querosene. Um segundo cenário, rompia, né, com uma explosão forte, aí ele fez lá o raio da morte, o raio de onde cairiam
os restos do caminhão em chamas. Né? Esse raio seria de 300 metros. Ali havia um posto de gasolina, como nós mostramos no documentário da Fórum, que poderia ser afetado. E ali, muito perto, 50 metros a mais, nós tínhamos os hangares, inclusive o hangar da Polícia Rodoviária Federal, e todo depois o reservatório, os caminhões-tanque e os postos de querosene do aeroporto de Brasília. Quer dizer, no pior cenário, você poderia ter uma explosão muito grande ali, ficou claro, eu acho isso, da CPI, embora os policiais tenham dito que no cenário mais provável, não o mais dramático, mas o mais provável, haveria uma explosão do caminhão afetando uma área de 300 metros no entorno dele, matando quem passava. 300 metros, assim, 300 metros é para se alastrar para 500, para 600, você falou que 50 metros a mais de 300, pelo que eu entendi, se eu estiver errado, você me corrige, 50 metros a mais estavam o hangar, é isso? Isso, estavam os hangares e com vários jatos, com muito combustível, e aquele lugar que no documentário eu apareço na frente, ali é onde havia dois, onde existem, né? Os caminhões ficam estacionados, os caminhões que abastecem os aviões, e ficam ali dois postos de combustíveis que servem às aeronaves do aeroporto. Os caminhões, aqueles caminhõezinhos que você vê abastecendo, eles vão até lá e voltam. Olha, e também ficou impossível de determinar também, segundo disse o perito, o horário, né, em que aquilo foi acionado. Ele não sabe dizer o horário. Foi acionado e fracassou porque não era suficiente para causar a explosão. Outra questão importante é sobre a origem. Sabe quem controla a dinamite no Brasil? Não é dinamite, é essa emulsão, né? Quem controla a emulsão, ela não pode ser comprada por um CPF, como disse o perito. Ele pode ser comprado por um CNPJ. Isso é importante. Quem controla é o Exército que controla. Isso, as ligações do George Washington, eles fizeram referências ali, o policial federal não falou, o policial não falou ali, porque o inquérito está em andamento ainda, mas o George Washington disse que tem mais gente envolvida. O policial federal falou isso. Como eles tinham que cumprir um prazo, eles indiciaram o George Washington, mandaram o processo para o MP, ele foi julgado, condenado, ele e o comparsa. Um deles continuou, Wellington. O Wellington é o motorista do carro. Esse está foragido. Era blogueiro bolsonarista, candidato a vereador, candidato a deputado federal, ex-assessor da Damares. Esse está foragido, está escondido numa fazenda em algum lugar do Brasil, deu uma entrevista para a Folha de São Paulo. O Wellington Macedo, né, um bolsonarista. Onde é que eles estavam todos que eles se encontraram? Bom, se encontraram no acampamento, mas todos eles, olha só que curioso, todos eles estavam, no dia 30 de novembro de 2022, como vocês que viram o documentário da Fórum sabem, houve aquela audiência no Senado. Todos eles entraram lá, e adivinha quem que deu a autorização para que os três entrassem? Né, o George Washington é o que aparece no vídeo. Mas os três estavam presentes, o trio das bombas. É o senador, um senador do Pará, muito ligado ao agronegócio. Ele é justamente daquela região, Rovai. Olha essa coincidência, que a gente foi fazer o DOC, da primeiro DOC da Fórum Filmes, que é São Félix do Araguaia. O senador é Marinho, como que é o nome dele? Eu já te falo, Zé. Espera só um minuto. Fala o nome dele, que me fugiu agora. Então, você vai vendo... E o Jorge Zequinha Marinho. Hã? Zequinha Marinho. Zequinha Marinho. A assessoria dele já disse, nós não temos nada a ver. Os caras entraram lá, a gente só assinou porque eles cumpriam as ordens. Agora, como não temos nada a ver?
você tem que entrar sob a autorização de alguém no Congresso. É, e ele autorizou. Ele autorizou e foram 11 horas e meia de golpismo puro. É. Estavam todos lá, o vice-presidente da CPMI, isso vai estar no segundo capítulo. Uhum. Estavam lá o vice-presidente da CPMI, o senador do Espírito Santo, Magno Malta, nessa sessão, Marcos Duval, vários deputados que se pronunciaram pró-golpe, e os três da bomba estavam lá, embora nas imagens só foi identificado um, o George Washington. Mas agora já se sabe que os três estavam. Wellington foi àquela audiência e entrou no Congresso. O rapaz do Mato Grosso também está preso, que é aquele que colocou. Ele foi de passageiro, né? Então veio o Wellington dirigindo o carro da esposa e o comparsa de passageiro, ele que esticou e colocou a caixa da bomba no eixo do caminhão e eles saíram com o carro, né? E, portanto, as conexões são muito claras, Rovaidri. São aquelas que a gente mostrou, que a Fórum mostrou, que a Fórum Filme mostrou no documentário. Elas estão se... Fazer um parênteses aqui, Azenha, para a gente fazer uma propaganda do documentário. Eu fui olhar agora. Olha só, já são 134 mil visualizações, Azenha. Parabéns. Eu falava ontem com o Adriano De Angelis, ele falou, já é o documentário mais visto do ano no Brasil. Eu não conheço nenhum outro que tenha tido essa repercussão, e eu acompanho bem a cena dos filmes brasileiros, nem por internet. Então, nós temos aí o Ato 18, o golpe contra Lula, hoje... Aliás, Indri... De 2023. O pessoal não está colaborando lá na vacina. Então, vamos pedir essa força agora. Nós vamos acabar o 2 e pensar eventualmente num terceiro. Então, se o pessoal pudesse ajudar. Né, Então, vamos colocar aqui. Sim, estou colocando aqui para vocês doarem. Tem várias formas de você colaborar. Uma é pela nossa vaquinha aqui no benfeitoria.com/ato18. Vou colocar aqui na tela, no chat, está na descrição do vídeo, e aí você clica e aí você pode doar qualquer valor e de várias formas, por Pix, por cartão, e ou um jeito também fácil é fazer um Pix diretamente para a Revista Fórum, que está aqui em cima, bem grande, para ninguém mais não enxergar onde está o nosso Pix, está aí, pix@revistaforum.com.br, também qualquer valor é bem-vindo, porque aí juntando todo mundo a gente consegue produzir mais essa sequência dessa série documental, porque, olha, eu acho que ainda vai ter muita coisa para rolar, que vai ser descoberto aí na CPI, né? Então vamos colaborar para essa sequência da série Ato 18, golpe contra Lula. E aí tem mais uma notícia aí, Azenha. O Adriano De Angelis, que representa a Rede Tal, né, que é a união de canais públicos e culturais da América Latina, são mais de 100 canais na América Latina. TVs não grandes comerciais, mas TVs representativas, estaduais, regionais, de vários pontos da América Latina. E a Rede Tal colocou seu interesse em reproduzir para esses mais de 100 canais o Ato 18. Então, a gente vai fechar o licenciamento com eles. E quem sabe... Nossa, que ótima notícia, hein, Ruai? Isso aí vai... Enfim, temos outras negociações que a gente não pode falar, evidentemente, porque tem que esperar chegar, né, no derradeiro final, antes que nos atrapalhem, né, assim, que tranquilo, mas o 2 já está, já tem todos entrevistados, você está na montagem, né, é a pós-edição, é isso que chama, assim, tecnicamente? Não, a gente está na fase ainda de montagem, e óbvio, né, como a gente fez no primeiro, a gente tem que fazer mudanças, porque as coisas vão acontecendo. Essas informações de hoje da CPMI, ela já tem que estar no segundo, porque a gente vai formando um quebra-cabeças. O que a gente
Porque da onde nasceu a proposta sua, Rovai, de fazer o... Eu me lembro da nossa conversa. As pessoas, elas veem fragmentos da realidade aqui, fragmento no Twitter, fragmento no Facebook. Quando você põe todo o quebra-cabeças junto, é quando você tem um entendimento muito mais completo da situação. Então, no segundo, por exemplo, a fonte da Fórum, tudo que ela nos disse no primeiro, ela vai se confirmando aos poucos. Aos poucos, fragmentos vão se juntando. É óbvio que a investigação só pode ser feita com provas materiais, né? Concretas, mas tudo que ele disse vai se mostrar. Outros repórteres investigativos têm feito um ótimo trabalho que vai ajudando a consolidar um quebra-cabeças que indica que tinha muita mais gente envolvida nesses acontecimentos de 12 de dezembro, 24 de dezembro. Inclusive, hoje foi importante também, Rovai, Dri, porque o policial federal disse que o Wellington já estava com a tornozeleira eletrônica. Ele já tinha sido colocado a tornozeleira eletrônica, um cara importante. Ele tem várias fotos com a Damares, senadora, o Wellington Macedo, com o Bolsonaro. Era um cara conhecido, era um blogueiro bolsonarista bem conhecido, o Wellington. Então, ele estava com a tornozeleira e ele participou do dia 12 também, aquilo que a gente mostra o quebra-quebra na noite da diplomação do Lula. Os três, olha só que curioso, os três da bomba também estavam no dia 12, disse hoje o delegado da Polícia Federal. Já estavam de olho neles em função da participação deles no dia 12. Então, assim, as pecinhas vão se juntando aos poucos e você vai tendo uma visão muito mais clara, né? Às vezes demora alguns anos, dessa vez não, assim, porque vocês se lembram, Rovai, Dri, no atentado do Rio Centro, quando explodiu a bomba que matou o sargento, o Exército fez um IPM mentiroso, o Jornal Nacional deu o IPM, culpando a esquerda, dizendo o seguinte: a esquerda colocou essa bomba no colo do sargento e ela explodiu, matou o sargento. Oficial da investigação oficial do Job Lorena de Santana, do IPM oficial, apresentado pela ditadura através do Jornal Nacional da Globo. Foram anos até desmentir, mostrar que existiam outras bombas, que eles queriam fazer uma explosão simultânea no Rio Centro, numa torre de TV, numa torre de transmissão de energia, quer dizer, eles iam provocar um blackout e uma explosão no outro ponto para provocar uma correria nas 30 mil pessoas que viam um show de MPB. Vocês já imaginaram, se tivesse dado certo, o que seria essa explosão? E aqui nós estamos vendo um caso muito parecido. São tentativas de explosão, não só do aeroporto, como planos para colocar... O delegado da Polícia Federal hoje também mostrou uma foto de um suspeito que tinha bombas para colocar em sistemas de energia de Brasília. Então, as coisas vão se encaixando e você vai vendo que havia um plano muito mais complexo do que esse de festa da Selma. Não. Como disse o Flávio Dino muito bem no nosso primeiro capítulo, existe uma conexão entre 8 de janeiro e tudo que aconteceu antes. E eu volto a falar, a dar um dado que eu dei para vocês da última vez. Quando aquele coronel de Brasília conversa com o Cid, no dia 21 de dezembro, o Cid fala para ele assim: o general Heleno esteve aqui. E o Jean Lawand, coronel, da ativa, hein? Um cara importante demais. Diz assim: graças a Deus, felizmente ele cumpriu a palavra dele, o general Heleno. Quer dizer, o general Heleno esteve com o Bolsonaro por volta do 20 de dezembro, quando o Bolsonaro já tinha desistido de assinar qualquer um desses golpistas. Teve, ninguém sabe, é um mistério o que aconteceu naquela reunião entre Bolsonaro e general Heleno.
Só que depois, no dia 24, teve a bomba de Brasília, no dia 8 teve a tentativa de golpe. E o Bolsonaro jamais reconheceu o resultado da eleição e foi embora do Brasil. Será que ele combinou isso? É pertinente. E o Anderson Adalto foi embora do Brasil. Anderson Torres vazou antes das férias. As férias do Anderson Torres, para quem não sabe, vai estar no segundo capítulo, começaram no dia 9, gente. Ele vazou no sábado, dia 7. Então, quando você começa a colocar junto, é aquela ideia original, vai sua, que era, gente, quando está muito perdido, as pessoas não... Não vão nada. Elas é vão um quebra-cabeça mesmo, estamos é um quebra-cabeça. A pessoa olhar o todo ali, né? O Azenha, você chegou a ler a reportagem da Financial Times ou ler os artigos? Sim, é muito importante. Porque lá diz, deixa muito... A coisa mais importante que é dita lá, aquilo é um recado... Logo lembrei do documentário. Falei, ai, caramba, vai ter que mexer no roteiro. Não, vai ter que mexer só por uma questão. Aquilo lá é uma coisa política dos Estados Unidos, falando para o Lula, Lula, você é um mal... Mal agradecido. Aquilo é coisa política. Mas tem um detalhe muito importante. Eles revelam que nos contatos com os militares brasileiros, para avisar, ó, não façam o golpe que vocês vão se ferrar. Eu acho que isso foi decisivo, acho mesmo. Que isso foi o determinante para não ter golpe no Brasil. Não foi falta de apoio da mídia, porque a Record, a Jovem Pan e o SBT apoiariam um golpe do Bolsonaro, iam dizer, ah, não é golpe, é intervenção, porque o Xandão passou dos limites. Tinha apoio da mídia, tinha apoio dentro do Congresso. Está demonstrado pelo 30 de dezembro, pela reunião, pela audiência do 30 de novembro que a gente mostrou, está demonstrado hoje. Tem lá um moleque na CPMI que eu não consegui identificar quem é, que fica tumultuando o tempo todo. Esse aí estava no... Eles estão lá dentro do Congresso apoiando, eles vão tentar desqualificar, dizer, ah, essa bombinha não era nada. Esse é o papel que eles estão jogando. A única coisa que eles não tinham é apoio dos Estados Unidos, o exército americano que falou, ó, eu acho que chamou muita atenção na matéria do Financial Times, é que eles disseram a pessoa que era intratável, que estava totalmente dentro do golpe, era o almirante comandante da Marinha. Aquele que foi embora sem participar da transmissão. Então, isso é um dado muito importante. O almirante comandante da Marinha brasileira estava 100% dentro do golpe. A gente não sabe da aeronáutica, provavelmente não, porque o Lula... Porque aí a gente vai inferindo. O Lula fez uma visita meio fora do normal ao comando da aeronáutica há alguns dias, algumas semanas. Chama atenção. Né? E o exército, embora o exército ficou em cima do muro. O exército queria um papel do Bolsonaro. Mas o fato do comandante do exército ter indicado o ajudante de ordem, Cid, para comandar o batalhão de Goiânia, que era o batalhão do golpe, o batalhão de Goiânia, batalhão das Forças Especiais de Goiânia, o BAC, para o qual o Cid foi nomeado, ele ia fazer o papel, depois já de papel determinado, ia ser o papel que o Mourão teve em 64. É ele que faria o deslocamento de tropas, estava apenas 200 quilômetros de Brasília, para derrubar o Lula. Era dali que eles pretendiam fazer o movimento, prender o Alexandre de Moraes, fazer uma intervenção. E esse plano não é, esse plano ele foi indicado no 21 de dezembro, quer dizer, o Bolsonaro foi embora. Será que foi o Heleno que deu esses indícios para ele naquela conversa? Que o Bolsonaro foi embora, depois do encontro do Heleno, ele indica o Cid e ele deixa o Anderson Moraes para tomar conta da segurança pública do Distrito Federal. Anderson Torres. Anderson. E vaza. E aí eu acho que eles pretendiam com isso. E aí geraria esse caos, aí teria intervenção, iriam depor o Lula deposto e tal. Aí iriam falar, não, volta Bolsonaro. Aí todas as pessoas que estavam já no quartel, eles iam motivar toda aquela galera... Né, que acredita em extraterrestre ali, não? E eles iam pedir que o Bolsonaro voltasse para assumir o poder. Eu acho que tem três questões aí, né, que a gente precisa. Primeiro, se o golpe fosse antes do dia 31 de dezembro, o Bolsonaro, ele chamaria a Globo, a GLO,
para que uma junta assumisse o Tribunal Superior Eleitoral. Está ali, está desenhado. Está desenhado. E depois ele continuaria no cargo. Essa junta tenderia, marcaria novas eleições, faria alguns atentados, provavelmente, colocaria nas costas da esquerda, e com aí o Bolsonaro ficaria no cargo. Prenderia muita gente da esquerda, estão chiando muito, prende lá o Randolph, prende para dar um exemplo. Exato. Se fosse depois, se fosse no dia 24, também aconteceria isso. Se fosse depois, no dia 8, eles contavam com a GLO. Uma GLO do próprio Lula, né? Ou uma confusão tão grande que uma parte dos militares depusesse o Lula. Eles contavam com uma GLO do Lula, dando poder aos militares de tomar conta do poder, e aí você tem uma coisa muito importante. Você lembre da mensagem do Jean. O Jean é um cara importante, Dri e Rovai, vocês sabem, talvez os nossos telenautas não tenham a noção. O Jean Lawandia, lá que. Primeiro é o seguinte: é assustador tanta gente. Porque há uma diferença muito grande. Um militar da ativa, gente, ele está lá, ele está no meio das coisas, ele está na ativa. Então, é muito importante. Ele manda um recado, um dos recados que ele manda pro Cid, para o ajudante de ordens do Bolsonaro. O que você havia dito, Rovai? Desculpe. Que me fugiu agora. O quê? O que o Rovai havia dito? Qual é o comentário dele? Não, eu tinha dito que seriam dois aspectos diferentes. Ou se fosse antes, do dia 31 de dezembro, ou depois. Não, então, a mensagem que eu acho preocupante também é que quando ele manda, diz assim: ah, se esses comandantes não estão com o Bolsonaro, das divisões para baixo, todos estão com o Bolsonaro, você entende? Então, havia um racha. Os chefes, sob a influência de Washington, alguns talvez não quisessem, mas a base militar é que nem os PMs de Brasília, eles ficaram tomando água de coco, você entende? Porque são bolsonaristas. Deixa então, rolar. Ele disse isso. Então, o que ia acontecer? A GLO do Lula ia colocar o exército nas ruas e essa base do exército era totalmente bolsonarista. Veja bem, Rovai, veja a Tiziana, filha do Vilas Boas, trocando mensagens com a mulher do Anderson. A mulher do Vilas Boas, que já não tinha mobilidade, indo ao acampamento na véspera da posse do Lula. Você quer um recado mais claro para a chamada família militar do que esse? A família militar estava com o Bolsonaro. Hein? Uma vez decretada a GLO no dia 8, eles iam afastar o Lula, eles iam dar alguma forma de afastar o Lula, com alguma bomba, alguma explosão, alguma invenção, além do dia 8, já era, eles iam para a refinaria, eles iam criar um caos tão grande, né? O Dino fala no segundo capítulo. O Dino fala. O Dino e o Randolph foram testemunhas muito próximas da história. Os dois dizem: ó, o que eles iam fazer? Bloquear as distribuidoras, eles iam explodir torres de transmissão, como aconteceu, a gente não se dá conta. Gente. Eles derrubaram várias torres de transmissão. Eles iam criar um caos nacional, como aconteceu no golpe da Ucrânia. O golpe da Ucrânia começou com a ocupação de uma praça e foi crescendo. A extrema-direita chegou armada, como esses bolsonaristas que explodiram bombas. A extrema-direita nazista da Ucrânia chegou armada à praça, provocou a repressão, causou as imagens que espalharam o mundo que levaram à derrubada do presidente. Guerra psicológica, número capítulo 1 do livro de Guerra Psicológica. As pessoas esquecem, né, quem é o Zelensky, né, que ele é um neonazista, né? E que os extremistas da direita no Brasil falavam, um mote deles era vamos ucranizar o Brasil, né? Justamente. Eles tinham essa palavra de ordem, né? Então não é à toa, tudo se conecta. Agora, voltando à CPMI, eu acho que hoje a base governista tem uma chance aí de
dar uma boa virada aí na CPMI, porque na terça-feira o Silvinei, ele ficou lá falando mentira à vontade, né? Então estava mais confortável para a base, para a oposição, para os bolsonaristas. Mas hoje a base governista, eles têm que trabalhar muito bem para mostrar que o George Washington não foi um louco que agiu sozinho, para demonstrar toda essa trama aí que a gente está falando aqui, né, gente? E tem pergunta do Comitê Lula Livre PT Ilhabela, que diz: a Gló poderia vir do Ibanez? Não, não poderia. Que eu saiba, não. Não. GLO é o presidente só que pode assinar a GLO, só o Lula. Mas acho que eles prenderam o Xandão foi muito rápido, ele prendeu o Ibanez justamente para esvaziar qualquer possibilidade de uma ação contra o interventor em Brasília. Acho que foi aí a jogada dele. Prende o Ibanez para impedir que ele, politicamente, haja contra o interventor, para deixar o interventor... Ele não chegou a prender, ele só caçou, né? Não, ele prendeu. Ele afastou só. Desculpe. Afastou para não deixar, para não dar ele. Vocês têm que voltar a 64, porque é o mesmo calendário. O que, que aconteceu em 64? Foi. Minas Gerais, São Paulo e Rio de Janeiro estavam com golpe, como estão hoje, como estiveram hoje. Minas Gerais, São Paulo, os governos locais de Minas Gerais, São Paulo e Rio de Janeiro organizaram o golpe de 64. Então, o Xandão, muito esperto, falou: não, afasta esse, porque tira qualquer conexão política que possa impedir o interventor de fazer o que é preciso fazer nesse momento. Olha só, obrigada, Solange, aqui, o elogio aqui para a gente, para o nosso canal. A Rita Maia diz: São Benedito, santo das causas perdidas, e já faz a aposta no julgamento no TSE, que está votando agora, né? Começou. Está votando já? Não, está começando o julgamento. Vai votar, vai terminar na semana que vem, a expectativa, né? O que o pessoal tem dito. A gente, lembrando que a gente recebe daqui a pouco um advogado especialista em direito eleitoral que vai comentar, vai explicar aqui para a gente como que vai se dar esse julgamento. A Rita Maia, então, obrigada pelo superchat. E vou agradecer, olha só, gente, o Cláudio Carnieri, que acabou de fazer um pix para o documentário, a Anne Cristine também, que acabou de mandar um pix para o documentário. É isso aí, bora apoiar para a gente bora fazer continuar. pix@revistaforma.com.br. Tem que falar, que além de estar escrito ali, Dri, uma boa parte das pessoas, eu estou até conversando com uma pessoa especialista em podcast, em web rádio, estamos aí sondando as possibilidades, porque muita gente nos ouve, a pessoa está fazendo comida, está caminhando, está no trabalho, está ali digitando e está nos ouvindo. Ela não pode ficar vendo, né? Mas ela ouve e, às vezes, ó, pix@revistaforma.com.br. Aí você está ouvindo, você vai lá e não precisa nem ligar o YouTube, só meter bala. É isso aí. Olha só, tá aqui, eu estou vendo a Jandira Fegali aqui, questionar, não sei se a gente põe um pouquinho da CPMI. Não, agora a Damares, gente. Damares, vocês querem ver a Damares? Damares vai ter que explicar. Não, a Damares vai ter que explicar, Damares, porque o assessor não, dela era homem-bomba. Exato, gente. Espero que alguém faça. Ô, Damares, sabe onde está o seu amigo homem-bomba? Ela também já disse, não tenho nada a ver. Ele era um assessor de quinta categoria. Só que você vai nas redes sociais, tem umas 80 fotos dela com ela. Não, alguém, algum parlamentar da base tem que pegar e mostrar lá, gente, mostrar a foto do George Washington lá no Senado, mostrar todas essas imagens e falar como que essa pessoa agiu sozinha. Olha só, ela era um agente de um plano maior do golpe dos bolsonaristas, inclusive desses parlamentares que estão na casa, que são, né, que deveriam estar no lugar de investigado, não de investigador, né? Mas vamos ver um pouquinho como tá, dar uma sondada aí. Ah, não, por favor, vou pôr. Vamos ver como tá e a gente. Dois minutinhos para a gente dar uma. Não conheço. Tenho foto com tudo que é ordem de bandido, se existe bandido no Brasil, inclusive alguns que estão de gravata, alguns que estão com mandato, alguns que estão no governo, todo tipo de bandido eu tenho foto.
Aliás, eu tenho 43 anos que tiro bandido da rua, devo ter foto com todos eles. Não nego foto a ninguém, mas eu acabo de assinar o pedido que essa CPI pode, embora o outro esteja sob sigilo, o da investigação da polícia, o sigilo do senhor Alan, o sigilo telefônico, telemático, assinado por mim e do senhor Jorge Washington, para nós sabermos com quem essa gente falou, quem essa gente conhece, quem orientou, porque da minha parte, na região, na reunião, o senador Girão tem os convidados que se assentaram à mesa e tirei foto com todo mundo que estava aqui. Assim como acontece quando sai da reunião com os transeuntes que estão nos corredores. Assim como de forma maldosa, gente, maldosa, eu peço a quebra do sigilo deles para saber com quem eles falaram, quem os orientou, quem deu dinheiro para eles, para que não fique essa narrativa. E outra coisa que eu quero dizer, é a quinta vez que fala sobre o nome da senadora Damares. Eu quero dizer que quando a senadora Gleisi, presidente do PT, ela era... Ministra, eu estou falando dentro disso até para resguardar a todos. Eu vou poder falar ou não? Eu sou o presidente. Por favor, deputado. Você é o presidente? O senador Magno Malta não foi citado, mas expuseram um vídeo que, sem dúvida, traz uma menção pejorativa ao nome dele. Então, por... E eu já sabia disso. Por analogia, nós estamos deixando que ele use a palavra como é de praxe. Então, veja... E a maldade em cima do senador Girão. Até erraram o nome, botou o cara de general. Porque eles são tão invocados com esse negócio de exército, que o negócio de general... Porque a Forças Armadas, para mim, hoje é só a banda, por causa das músicas, porque eu sou músico. A deputada, a senadora Damares, quando a ministra Gleisi era ministra da Casa Civil, colega minha aqui, senadora, e que cooperou muito com quem eu tenho amizade, com o senador Lidberg, senador Humberto Costa, com todo mundo, não tenho inimizade com ninguém, em absoluto. Ela foi ministra da Casa Civil, senhor deputado, e o chefe de gabinete dela foi preso por crime de pedofilia. Agora eu lhe pergunto, qual a culpa que Gleisi tem nisso? O que é que ela tem a ver com os erros desse cara? Nenhum. Ainda que ele tivesse sido assessor da senadora Damares, ela não tem bola de cristal para adivinhar quem é bandido ou quem não é. Muito obrigado, senador. Está feito o registro. Isso, uma foto, com a palavra, tá? O deputado Duarte. Vota para o Zé, Adri. Acho que puseram uma foto dele ou um vídeo em que ele aparece com um dos terroristas, entende? Porque como eles estavam no mesmo bolo, né? É óbvio que isso não é culpa. Ele tem razão no que ele disse num sentido. O fato dele ter uma foto não... Agora, peraí, a Damares tem várias fotos com o foragido, várias, não é uma, são várias circunstâncias. Ela não pode dizer, tudo bem, ela não é culpada pelo ato do outro, mas ela não pode dizer, não conheço de nada, não sei de nada. E ele está defendendo aí o senador Eduardo Girão, não o general Girão, o senador, é Eduardo mesmo, o senador Girão, que convocou aquela audiência golpista na qual o Magno Malta prega o golpe, gente. Ele não prega o golpe, mas ele diz que as eleições não valeram, que foram fraudadas. Então, esse povo que está aí discursando é esse povo que a gente vai mostrar no capítulo 2 do documentário, que 30 dias antes do 8 de janeiro estava pregando o golpe dentro do Congresso. E agora eles estão dando uma de... Olha, não sei de nada... Nós somos bonzinho, eu tirei foto com o terrorista, mas eu não tenho nada, a Damares também não tem nada a ver com isso, nós não temos nada. O Girão convocou os caras para dentro do Congresso, mas nós não temos nada. Pelo amor de Deus, eles fizeram 11 horas e meia de live golpista de dentro do Senado. Dentro do Senado, gente. Foi um lugar fechado, não, é dentro do Senado. É, brasileiro. Vou antecipar um pouco do segundo capítulo. Recorde de audiência na história do YouTube do Senado. Gente, 2,5 milhões de visualizações, 176 mil pessoas assistindo simultaneamente, na frente de todos os quartéis, inclusive. Agora, esse povo, é esse povo que está na CPI. É risível. É essencial esse documentário, gente. Cada vez mais, assim, é fundamental, essencial, porque as pessoas, é isso, tem que conectar quem são essas pessoas, por que aconteceu aquilo,
Elas estavam ali falando aquilo para quê? Para que quem estava ouvindo, né? Eles queriam guerra civil. O Felipe Pena sempre lembra aqui quando vem. Felipe Pena, gente. Olha, o discurso dele vai praticamente entrar ao vivo. É. O neto do Tancredo pregava a guerra civil. Numa... Neto do Figueiredo. Figueiredo. Coitado do Tancredo. Apesar que o neto do Tancredo também é o outro, né? Exato. Esse, né? Ele diz que, né, ele lá em 2014 começou tudo. Mas, né, pregava a guerra civil na Jovem Pan. Estava lá pregando, né? Então, assim, eles têm que ser responsabilizados como mentores intelectuais do golpe, né? Do que aconteceu no dia 8. Olha só, a gente já está aqui com o Ricardo Penteado, advogado eleitoral, especialista, né, em direito eleitoral. Então eu vou subir para ele nos explicar um pouco desse julgamento que começa hoje, que pode tornar o Bolsonaro inelegível por 8 anos. Bem-vindo, Ricardo, tudo bem? Tudo bem, é um grande prazer, Renato, Azenha e Idri, obrigado pela recepção aqui. Estamos à disposição. Tudo bem, Ricardo. Eu queria começar pelo começo. Você desse um resumo aí do que está acontecendo hoje e qual pode ser o roteiro, né, caso os juízes, como se espera, votem pela inelegibilidade do Bolsonaro. Bom, vamos lá. Primeiro, acho que é uma questão interessante saber como é que funciona, o que nós estamos discutindo. Nós estamos analisando aqui um julgamento na Justiça Eleitoral. A Justiça Eleitoral, ela cuida do processo eleitoral, tá certo? Então, assim, um agente público, ele pode cometer diversos ilícitos e, por isso, ele ser punido, quer criminalmente, ou uma responsabilidade civil administrativa, ou até mesmo uma responsabilidade política, né? Quando se trata de mandatários, os mandatários são julgados também politicamente, como é o caso, por exemplo, de cassação por falta de decoro, ou impeachment, enfim, são situações diferentes. O que a Justiça Eleitoral cuida é da legitimidade do processo eleitoral, ok? Então, a Constituição atribui à Justiça Eleitoral, que é uma justiça especializada, o poder de julgar questões que digam respeito a esse processo eleitoral. E essas questões, elas podem envolver tanto o processo eleitoral em si, por exemplo, uma eleição que tem alguma nulidade, e aí ela tem que ser anulada e ser refeita, ou ela julga também situações em que os candidatos, eles podem cometer deslizes ilícitos que, muitas vezes, e na maior parte deles, resulta em multa e na recondução dos casos à normalidade. Aqui o que nós estamos a ver é o que se chama de uma investigação judicial eleitoral, que é uma ação, né, apesar de ter esse nome, que foi proposta ainda durante o processo eleitoral, tendo em vista o cometimento, vamos dizer, de um ilícito que teria a potencialidade, vamos dizer, de alterar, não precisa ser alterar o resultado em si, mas de influenciar de uma forma ilícita o que acontece durante um processo eleitoral. Então, a lei, ela prevê, principalmente nesse ambiente de reeleição, ela prevê diversas regras eleitorais para aqueles que disputam o cargo de reeleição e ocupando o cargo, tá? Então, só para os nossos ouvintes entenderem, existem muitas coisas que normalmente o governante pode fazer, mas não pode fazer durante o processo eleitoral, né? Então, por exemplo, a propaganda institucional é uma propaganda que o Estado, o governo faz a respeito das obras, dos serviços públicos que oferece, é até muitas vezes um dever. Não adianta você criar um serviço público e não dizer para o público que o serviço existe. Então você precisa publicar propaganda a respeito disso para que as pessoas usufruam. Durante o processo eleitoral, por exemplo, apesar de isso ser uma coisa lícita, ou seja, a propaganda de serviços públicos, essa propaganda fica suspensa.
E muitas vezes já aconteceu de usarem a propaganda institucional em período vedado, nós podemos recolher na jurisprudência muita coisa assim, em que alguém comete esse deslize de fazer propaganda no período vedado e, a partir disso, ter até o seu registro de candidatura cassado. Pela gravidade da conduta, às vezes dá apenas uma multa. Eu vou amarrar isso no final aqui da minha fala, só para vocês entenderem por que que eu estou desperdiçando essas informações neste momento. Muito bem. Além de situações práticas que poderiam ser lícitas se não fossem no período eleitoral, existem práticas que são ilícitas em qualquer momento e que no período eleitoral se tornam ainda mais graves. Então, por exemplo, se eu uso a máquina administrativa para atender meus desejos pessoais ou políticos, eu estou usando a coisa pública num interesse que não é do interesse público. Então, eu quero transformar o meu gabinete de prefeito, de vereador, de governador ou de presidente, num órgão de atuação político-partidária e não num órgão de governo. Eu uso o aparato do Estado, que é financiado pelo dinheiro público, que sai do bolso do povo, e eu uso no meu interesse político e não no interesse do Estado, e não no interesse público. Muito bem. Essas condutas, elas já são proibidas fora do processo eleitoral. Vamos dizer que eu faça isso, hoje em dia não está correndo um processo eleitoral. Eu ocupo aí o cargo de governador e começo a usar o equipamento do Estado no meu interesse político ou no meu interesse privado. Eu vou responder por aquilo que a gente chama de improbidade administrativa. Sem prejuízo disso, no processo eleitoral, ainda que eu possa também responder por improbidade administrativa, eu vou responder perante a justiça eleitoral quando eu uso a máquina administrativa com uma intenção eleitoral e para tentar influir no processo eleitoral. Eu vou responder, além da improbidade administrativa, que é no juízo civil administrativo comum, eu vou responder na justiça eleitoral por esta conduta. E esta conduta na justiça eleitoral, ela tem uma gradação de penas, tá? Que vão desde multa até a cassação do registro ou até a aplicação de penas que são as de inelegibilidade. Então, o que que nós estamos... Esta ação, não existe só esta. O Bolsonaro, durante o processo eleitoral, ele respondeu por diversas ações, dentre as quais a que gira em torno da seguinte situação. No meio do processo eleitoral, o Bolsonaro convocou, na qualidade de presidente da República, ele convocou uma reunião com embaixadores das nações amigas do Brasil, chamou todos eles para uma reunião, para... não apenas fazer críticas ao sistema eleitoral brasileiro, que era da eleição que estava em curso, em particular, um discurso falso, de notícias falsas, a respeito de suspeitas sobre a urna eletrônica, mas também, e pouca gente tem notado isso, para falar mal dos adversários, em especial daquele que ele para quem ele perdeu a eleição. Então, o que nós vemos aqui, assim, eu acho, na minha opinião pessoal, o menos grave de toda essa situação foi ele ter falado mal da urna eletrônica, ainda que seja muito grave, porque diz respeito ao processo eleitoral, e ele está convocando nações estrangeiras para tratar de um tema que é interno, tá certo? Sim, ninguém tem nada que ver com isso, a não ser as instituições brasileiras. Tá? Ele convoca as nações para ouvirem e repercute esse discurso não apenas num evento que só ele, como candidato, poderia
promover um evento que tem toda a característica promocional e no interesse eleitoral, nenhum outro candidato, por mais importante que fosse, teria o poder de convocar os embaixadores para dizer o que quer que seja. Ou seja, é mais grave ele ter feito essa reunião e convocado essas, né, essas autoridades do que ter falado de mal da urna eletrônica em si, coisa que ele fazia cotidianamente, inclusive. Muito, né? Mais, exatamente, Dri. Eu acho que o pecado, vamos dizer, sabemos que muitos candidatos cometem, alguns intencionalmente e outros sem querer, pecados veniais, e aqui, vamos dizer, esse é mortal. Esse é mortal. Você usar do seu poder, assim, é uma desigualdade que o processo eleitoral não pode admitir. Principalmente uma desigualdade em que você usa de um poder para o qual você foi instituído representante no interesse pessoal. E aí, no interesse pessoal eleitoral. Agora, e ainda isso foi potencializado com o seguinte: esta reunião, ela foi televisionada por todo o sistema público de comunicação. E mais, pelo fato dele ser presidente, este evento oficial foi transformado num palanque que nenhum outro candidato poderia ter. Então, evidentemente, a competência da Justiça Eleitoral, ela existe para o caso e ela foi convocada, vamos dizer, provocada com uma ação promovida pelo PDT. Acho que a ação, na minha opinião, ela é absolutamente cabível. Quanto aos fatos, eu acho que eles são absolutamente incontroversos, porque nós não estamos discutindo se aconteceu ou não aconteceu, ninguém tem dúvida de que aconteceu. Então, o que vai a julgamento hoje, e daí... Acho que é por isso que a imprensa, a mídia, aposta num resultado. Por quê? O resultado não passa da qualificação jurídica de um acontecimento incontroverso. Aí é perguntar, um presidente da República que faz o que fez, ele comete um ilícito? A mim não parece haver a menor dúvida, porque isso se enquadra perfeitamente naquilo que a Constituição chama de abuso de poder político. E qual é a consequência do abuso de poder político previsto pela Constituição? Tem a cassação do registro, coisa que já é desnecessária porque a eleição terminou, e a consequência também secundária, mas não menos importante, porque a cassação do registro é, olha, esse candidato tem que ser defenestrado do processo eleitoral em curso. E a outra coisa é, se havendo uma gravidade X, ele é aplicado uma pena de ineligibilidade. Então, é disso que se trata, eu acho, e aí, eu sei que ainda não respondi uma parte da pergunta, o que vai acontecer agora, mas como falei muito, eu quero dar uma chance aí. Mas eu acho que seria interessante expor, vamos dizer, esse quadro. Te perguntei o que vai acontecer agora, porque, Ricardo, porque há muita gente tem falado que o Bolsonaro poderia ser candidato em 2030. Me parece que há um consenso em relação a isso. Eu queria entender por quê. Eu sempre entendi que 8 anos davam conta de 2 eleições. Não, veja o seguinte, aí são 8 anos realmente. Então, a lei de ineligibilidades, eu pessoalmente sou um grande opositor da lei da ficha limpa. Para mim, ela contém violências absurdas. Mas eu quero deixar claro que, em primeiro lugar, nós não estamos falando aqui da lei da ficha limpa, nós estamos falando aqui de uma outra base, que é a própria Constituição Federal, tá? Que diz respeito à normalidade das eleições. Nós não estamos analisando a elegibilidade de alguém que está pedindo registro e isso daí é questionável. Nós estamos analisando aqui o comportamento de um candidato durante o processo eleitoral que comete um ilícito. E aí, qual é a consequência para isso? Aí,
a lei da inelegibilidade também trata desses temas. Além das inelegibilidades, vamos dizer, congênitas e punitivas, ela tem a inelegibilidade por consequência de um cometimento de um ilícito eleitoral. E, de fato, aí é de 8 anos. A lei de inelegibilidades, há tempos atrás, antes de uma modificação que ela recebeu, ela tratava essa inelegibilidade como tendo como termo inicial o ato ilícito. A partir de agora, se entende que não, que o termo inicial é a eleição. E o prazo, que antes era também pequeno, passou a ser de 8 anos. 8 anos, inclusive, vamos lembrar, é o prazo de suspensão de direitos políticos, por exemplo, de um presidente que é impichado e que tem essa perda aplicada. Então, de fato, o que acontece? Nós vamos ter, a partir dessa eleição passada, nós vamos ter 8 anos de inelegibilidade do presidente. Do ex-presidente, né? Muita gente tem falado, vai ser 7-0, vai ser 5-2. Você tem uma perspectiva aí de como os ministros devem votar nesse julgamento? Qual que é a sua aposta, né? Olha, a minha aposta, vamos dizer, até por uma elegância profissional e também por um respeito institucional, eu não gostaria de antecipar, vamos dizer, nominalmente, votos desse ou daquele. Mas o que eu posso, como um profissional, eu posso até depois dar a minha opinião pessoal, fazer, olha, eu acho que, mas eu estou aqui como um advogado eleitoral, certo? Então, eu tenho que falar, vamos dizer, já que é um processo em andamento, do qual eu não faço parte, não sou advogado e tudo mais, é uma análise do fato que está sendo julgado, se existe prova a respeito dele e se ele leva a uma consequência jurídica. Ao meu sentir, tem que ser unânime essa decisão. Esta é a minha opinião. Se lá estivesse eu a julgar esse caso, eu não tenho dúvida que faria isso. Agora, eu sinceramente, eu daria muita ênfase, se eu fosse o ministro a julgar esse assunto, eu daria muito mais ênfase, não numa questão de uma defesa institucional da autoridade do Tribunal Superior Eleitoral ou da sacralidade do Poder Judiciário ou mesmo da autoridade de um ministro. Eu aqui, como vamos dizer, um operador do direito eleitoral, a mim interessa a legitimidade das eleições, a normalidade das eleições. E desculpa, eu acho que qualquer um tem o direito de se manifestar a respeito das suas inseguranças ou não a propósito da urna eletrônica. Sim. Eu posso até discutir com vocês, mas assim, olha, eu me sinto absolutamente seguro com a urna eletrônica e objetivamente nós vamos ter uma discussão aqui. Agora, a ninguém é proibido manifestar a sua insegurança. Agora, o que nós estamos falando? É do presidente da República usar isso para fazer campanha eleitoral. E mais, convocando autoridades estrangeiras e convocando rede nacional de comunicação do Estado para fazer esse discurso, que ele vá para o palanque, que vá para as tribunas eleitorais e faça isso. Então, eu temo muito que essa discussão descambe, vamos dizer, para esse detalhe pequeno, que é sobre, olha, ele falou mal da urna eletrônica, isso não pode. Não, pelo amor de Deus, não é isso. Entendi. E, Ricardo, você quer fazer uma pergunta, Zenha, que você... Eu queria só. Eu ia perguntar sobre recurso. Como que seriam os recursos, Ricardo? Porque a gente lembra de que no caso do Dallagnol, desculpe a gripe aqui, no caso do Dallagnol, ele votou, né? Como a mesa diretora da Câmara não tinha ainda recebido a notícia da cassação, ele votou, participou de algumas votações. Como seria no caso do Bolsonaro? Ele poderia competir, disputar a próxima eleição sob júdice, por exemplo? Como que fica isso? Desculpe. Não. Especialista.
É, não, não, ele não poderia. Assim, salvo ser a instância, vamos dizer, recursal superior, e aqui é uma só, é o Supremo Tribunal, Tribunal Federal, salvo se essa instância, ela antecipadamente, diante da relevância de argumentos, etc., suspendesse os efeitos da decisão antes mesmo de julgá-la profundamente. Isso existe, essa situação acontece. Para o leigo, às vezes dá uma certa confusão sobre os efeitos, vamos dizer, de uma decisão. Neste caso, é uma decisão, vamos dizer, terminativa, em última instância, né? Última instância ordinária, que a gente chama, que é aquele juízo perante o qual você responde originariamente, ou pela primeira vez, pelo ilícito que você cometeu. Tá? Em alguns casos, é um juiz de primeira instância que fica lá num município X. Ele é o juiz originário. E muitas vezes, nessas situações, a pena não é cumprida imediatamente porque você tem direito a um recurso. Outras vezes, o juiz originário, ele já é de uma corte superior que dá uma decisão terminativa. Então, essa decisão, ela tem um efeito imediato. Claro, ele tem o direito a um recurso ao Supremo Tribunal Federal. E nesse recurso, eventualmente, ele poderia pedir a suspensão dos efeitos e o Supremo Tribunal Federal, em situações específicas e especiais, analisa o assunto e diz, não, aqui existe uma possibilidade razoável dessa decisão ser ou não modificada, mas é discutível. Então a gente vai suspender os efeitos. Eu não acredito que isso aqui ocorra, ainda que ele recorra, mas aí ia fazer um jogo de adivinhação, a gente também não sabe qual é o argumento que vai ser usado no recurso, então tem mesmo que esperar. E, Ricardo, hoje começa o julgamento, a gente teve agora, né, pela manhã, a leitura do relatório do Benedito Gonçalves, depois teve os advogados, né, ali falando. Qual que é a previsão? Esse julgamento deve avançar para a semana que vem? Só a semana que vem a gente deve ter aí a resposta, o placar final? Ou hoje a gente já vai poder chegar ao fim esse julgamento? Também é um jogo de adivinhação, porque vamos falar do que é possível, né? E não só daquilo que está acontecendo. O que é possível em qualquer julgamento? Trata-se de uma decisão colegiada, ou seja, de vários juízes, tá certo? Tem um relator, que nesse caso é o Corregedor-Geral Eleitoral, para todos os casos de investigação eleitoral é sempre o corregedor, não é distribuído entre todos os ministros, a própria lei prevê isso, e ele fez o relatório e depois ele vai votar, tá certo? Uma vez feito o relatório, as partes, vamos dizer, têm direito à manifestação, o réu sempre tem direito a falar por último, né? E aí como vai iniciar o julgamento? Ou seja, o relator vai manifestar o seu voto, tá? E em seguida os seis demais ministros. Como é uma decisão colegiada, assim, cada um deles tem o direito e o dever de se apropriar de tudo que há no processo, tá certo? E, ao mesmo tempo, eles, porque nesse caso, claro, é até um processo eletrônico, todo mundo acompanhou, todo mundo tem acesso, eu, se fosse ministro, já iria preparado para dar meu voto. Mas eu posso ouvir lá um argumento sobre o qual eu quero estudar melhor. E aí também pode ter uma controvérsia a respeito de um detalhe, de um fato ou outro, e que eu também quero examinar melhor. Então, qualquer um dos ministros tem o direito de pedir vista. No Supremo, a gente já tem regras a respeito desses pedidos de vista, né? Regimentalmente, eles estão querendo limitar o tempo em que essa vista é concedida e tudo mais. E agora, parece que o Tribunal Superior Eleitoral também tem essa tendência a disciplinar isso. Mas, se há uma possibilidade ou não disso ser, teoricamente pode ser decidido hoje, tá certo?
Eu acho pouco provável, porque o assunto ele guarda uma importância até política muito importante, muito relevante. Não é por causa da capa do processo que demora, mas também em respeito ao que o próprio eleitorado também merece. Assim, no sentido de que, olha, isso aqui é um assunto que tem uma repercussão, um interesse institucional da maior relevância. Então, cabe mesmo uma discussão muito cuidadosa a esse respeito. Eu acho pouco provável que seja decidido hoje, o que não quer dizer que seja impossível, porque todos estão bem preparados para essa decisão. Agora, seria um absurdo prolongar esse julgamento, me parece, para além de uma ou duas sessões, porque o assunto não tem controvérsia factual, é tudo uma questão jurídica. E lá nós temos ministros muito bem preparados para enfrentar essa questão. Você falou que o réu poderia ir lá se defender, então, ou seja, o Bolsonaro poderia ir lá fazer uma exposição. Não. O réu, nesse caso, é sempre por meio da sua defesa. Né? Por meio da sua defesa técnica, até em defesa do próprio réu, porque o réu, muitas vezes, assim, eu já sei. Eu fiquei imaginando o Bolsonaro no julgamento. Você sabe que mesmo entre advogados, a gente diz o seguinte: o advogado em causa própria é um louco cuidando de um irresponsável. Imagina, então, alguém que nem é advogado. Total. Maravilha, Ricardo. Muito obrigada por essa explicação aqui. Técnica, né, do julgamento de hoje, um julgamento aí que de fato está com muita repercussão, né, porque enfim, trata-se do ex-presidente Jair Bolsonaro. Não sei se fazem, Rovai, tem mais alguma pergunta, senão já vou liberar o Ricardo e a gente volta aqui para, que hoje o dia está quentíssimo, CPMI, julgamento e um monte de... Muito obrigada, fala. Muito brevemente, o general que armava todo o golpe, aliás, o general Braga Neto, vai junto com o Bolsonaro. Só que eu faço essa observação rápida, porque o Braga Neto é aquele que conseguiu a vaga de vice de Bolsonaro nessa eleição, só ele disputava, ele estava disputando com o general Heleno, para ver quem era o escolhido. E ele falou para o Bolsonaro: não, eu garanto para você a maioria no alto comando, de 16 generais do alto comando, eu garanto para você a maioria. Ele ganhou essa jogada. Foi um articulador importantíssimo do golpe 8 de janeiro, do golpe e vai dar o candidato a prefeito do Rio. Sim. Ele vai junto, né, doutor Ricardo? Aí que tá, né? Pelo jeito não. Ou não? Não. Não é a chapa. Não, mas veja, Zenha, nós não estamos aqui julgando a chapa, porque a eleição já se resolveu. Tá certo? Então, esse aspecto estaria prejudicado. Vamos supor, se essa ação tivesse sendo julgada durante o processo eleitoral, claro que ele dançaria como candidato, né? Agora, outra pergunta é se ele também, se além de perder o registro de candidatura, ele sofreria alguma pena. Hoje, a única coisa que sobrou é discutir a pena. E, nesse caso, me parece que a coisa está contida exclusivamente no comportamento pessoal do Bolsonaro. Ok. Maravilha, Ricardo. Muito obrigada, viu? Um grande prazer. E sigam todos aí fazendo esse excelente trabalho. Obrigada, até. Boa tarde. Valeu, um abraço. Tchau. É isso aí, vamos aguardar. E tem imagens aqui, né, dos explosivos. Vou pedir para o Guilherme compartilhar aqui com a gente, subir aqui para a gente no stream. O Azenha, tu me mandou uma foto aqui, de repente podia. Vê se você consegue, porque assim, como eu estou com eu uma. Eu não entendi, eu sou meio chucro. Acabou de sair na CPI, eu não sei como botar aí, porque eu vou acabou botar. De ser divulgado na CPI. É porque eu o perito. Olha só, vamos colocar aqui, então, essas imagens que acabaram de sair na CPMI, dos explosivos, né, Azenha? Da bomba. Sim, aqui, olha, o perito da Polícia Civil, IC, né, Instituto de Criminalística, ele acaba de mostrar lá na CPMI
Esse é o carro, a caminhonete que o George Washington veio de Xinguara, aliás, de Marabá, no Pará, até Brasília. Esse pacote preto foi onde... Vai para outra foto, se você conseguir. Na garagem, no sudoeste de Brasília, que ele tinha alugado um apartamento. Na próxima foto, quando eles abrem os sacos, aquele saco preto que foi encontrado na caminhonete, tem essa próxima foto, são outras cargas de explosivos aí, ó. Explogel. Caramba, meu. Olha só. São mais 5 cargas de explosivos que ele poderia... E também, junto com isso, também foram encontrados os detonadores. Ou seja, ele poderia fazer outras cargas. E aí o perito mostrou isso agora lá, mostrando que o George Washington, ele alugou aquele apartamento nos últimos dias dele em Brasília, pensando longe. Por que uma pessoa vai alugar um apartamento? E ele tinha várias outras cargas. O que o George Washington disse, segundo a revista Piauí? Que ele tinha contato com um general importante do Exército. Nós não sabemos o nome ainda. George Washington diz isso. Diz isso, segundo a revista Piauí, num dos depoimentos, ele tinha um contato. E quem que ele entregou? Eu peguei o nome dos dois. Quando ele foi preso, ele pediu para falar com quem? Bento Carlos Liebel. É, dono, a família dele é dona de 30 mil hectares em São Félix do Xingu. E Ricardo Pereira da Cunha, um empresário também do Pará, ligado ao agro. Esses dois são pessoas. Então, o que seria legal fazer o que o senador Magno Malta pediu quando a gente passou aquele trecho. Ele pede quebra de sigilo telefônico, telemático. Que já deve ter sido feita pela Polícia Federal, ele estava fazendo uma papagaiada dele, do George Washington, para saber com quem ele tinha esse contato. Quem era esse general do Exército com quem o George Washington disse ter tido contato enquanto estava no acampamento do Exército? Quem era? Isso é importantíssimo. Então, o caldo vai engrossando à medida... Pois é, os parlamentares, governistas, eles têm que tirar isso do George Washington, gente. Eles têm, espero que eles estejam preparados para esse depoimento. É, o problema é a falta de preparo e de conhecimento demonstrada por alguns dos integrantes da CPMI. Tem alguns integrantes ali que eu acho que não viram nem o documentário. Assim. Não viram o documentário, não leram nada. Não, eles não leram as matérias da imprensa, gente. É complicado. Vamos ver um pouquinho, agora aparece que o pastor Henrique Vieira estava fazendo a pergunta. O senhor pergunta sobre a marcação dos artefatos. Como eu havia dito, nós não identificamos nenhuma marcação nesses artefatos e eu levantei a hipótese de que é possível que, se houvesse essa marcação, ela tenha sido suprimida, até porque, por se tratar de um material que é controlado, se ele é desviado de alguma forma ilegal, é possível que quem o desviou suprima exatamente para dificultar nessa investigação. Então, mas nós procuramos e não identificamos nenhum. Aí a segunda pergunta, o senhor perguntou sobre a circulação do Wellington, eu acho que o delegado é mais apropriado para responder. Consta no inquérito policial todo o roteiro realizado pelo Wellington e o veículo naquele dia. O relatório técnico número 1 de 2023, ele está nos autos e foi disponibilizado hoje para essa comissão, tá? Ele passou 3 ou 4 vezes na área de embarque do aeroporto. Isso porque no roteiro em que ele passava ao lado do caminhão, e a gente acredita que para estudar um ambiente e um local adequado para colocar a bomba, não tinha outra forma dele não passar pela área de embarque. Né? O roteiro, automaticamente, após passar pelo caminhão, ele teria que passar pela área de embarque do aeroporto para fazer o retorno e voltar para o centro de Brasília. Tá? Dando seguimento para tentar responder dentro do tempo, a terceira questão é o estudo sobre raio de impacto em outros pontos. Nós fizemos esse estudo, que já é uma questão mais técnica, voltada para a evolução da perícia, apenas no ponto em que foi encontrado. Por quê? Porque, no geral, até para que a perícia mantenha o seu cunho de neutralidade e imparcialidade, nós nos atemos àquele fato no local. Aí, se houvessem quesitos, tanto da autoridade judiciária quanto da autoridade policial, por entenderem que outro local seria necessário, aí nós faríamos, mas aí nós iríamos fazer um levantamento e novos exames do local. E aí fica a quarta pergunta sobre as armas para o delegado.
De acordo com os nossos levantamentos, todas as armas estavam legalizadas para posse no local onde estava registrado, que seria a residência do George Washington, no Pará. Né? Quanto ao deslocamento, aí sim ele cometeu o crime. Então, legalidade quanto à posse no local e ilegalidade quanto ao deslocamento. Obrigado, senhores. Passando agora a palavra ao prof. Vamos. Acho que é isso, né, Zé? A gente vai ter ainda algumas sessões para entender melhor isso daí, quer dizer. Sim, você tem isso. O seguinte: obviamente é que nem uma arma raspada, ele estava explicando isso. É como se fosse uma arma raspada. O que eles fizeram? Pegaram os explosivos são controlados, ou certos tipos de explosivos são sob controle do Exército Brasileiro. Essas emulsões usadas em pedreiras, por exemplo, só podem ser compradas por CNPJ. E, obviamente, como eles queriam despistar, eles retiraram as marcas que poderiam identificar a origem, quem comprou, para onde foi transportado, etc. e tal. Então, para dificultar as investigações. Mas com os dados que o próprio George Washington já entregou, e mais a quebra de sigilo telefônico, telemático dele, e desse que está foragido, que é muito importante também, nós vamos avançar muito. Né? E também, eventualmente, do Bento Carlos Liebel e do Ricardo Pereira da Cunha, que deverão explicar por que é que o George Washington citou o nome deles nos depoimentos à Polícia Federal, dizendo que eram muito próximos desses dois, um empresário, dois caras do agro, mas um é mais na área da política, o Ricardo Pereira da Cunha, e o Bento Carlos Liebel, um grande fazendeiro do agro do sul do Pará. Só para lembrar que o George Washington, ele está preso, já foi condenado a mais de 9 anos de prisão, então, assim, não tem por que ele não colaborar aí com essas investigações, né, gente? O cara está preso, 9 anos, mais de 9 anos. Então, né, ele está numa situação que a ele, né, só resta aí. Tem que colaborar, a não ser que ele não esteja esquecido aí por quem... O cara consegue sair com 3. Verdade, também tem isso. Né? Existe um inquérito em paralelo, como na CPMI o delegado da Polícia Federal disse. Abriu-se um inquérito paralelo para continuar investigando as informações. Ele foi condenado, mas eles continuam procurando todos os nexos, né? E tornaram público o relatório do caso. Agora, nesse momento, ele estava avisando que o relatório técnico de tudo o que aconteceu, que eles já apuraram, já está com a CPMI. Então, vai haver avanços aí, muitos avanços. Maravilha, vamos continuar acompanhando. Fica ligado aqui na TV Fórum, que aqui você acompanha o principal, o melhor da política, com debates, entrevistas e também as retransmissões que importam aí para você, para o seu dia. E aqui tem um superchat do Carlos Augusto de Bones Cruz, que diz: os bilhões do orçamento secreto, dos empréstimos dos bancos oficiais, as benesses do INSS, as compras de votos, o desgoverno fez tudo ilegal. Pois é, fez um rombo aí nos bancos públicos, né, para liberar empréstimos consignados para quem recebia Auxílio Brasil na véspera da eleição. Enfim, são muitas denúncias, né, gente? E a gente tem Fala Rovai ainda, queria agradecer muitíssimo a Zenha, que veio. Nos veremos depois da manhã, Aí sim, né? Legal, Zenha, um beijo para você, obrigada, boa tarde aí. Tchau. Salve. E vamos para o Fala Rovai, o editorial do Fórum 11:30 com o Rovai. Eu me despeço, volto amanhã às 11 horas aqui no Fórum 11:30. Um beijo, uma ótima tarde. Fala, Rovai! Fala, Rovai, o editorial do Fórum 11:30, queridas, queridos e querides. Está provado que Bolsonaro tentou dar um golpe. E que, entre outros
entre outras formas de realizá-lo, também cogitou com seus apoiadores, como disse o Azenha aqui agora, George Washington, que está preso, vai depor na CPI, disse que um general o procurou, que ele tinha contato com um general. Entre outras coisas, eles tentaram explodir um aeroporto. O depoimento dos técnicos que foram desarmar e investigar a bomba no aeroporto de Brasília é aterrador. É um depoimento que transforma o documentário Ato 18, o golpe contra Lula, e a cena em que o Azenha explica o que poderia ter acontecido, em algo ainda mais chocante. E muito provavelmente Azenha usará a partir disso no segundo episódio do documentário. Porque no Ato 18, e pela primeira vez, talvez, em alguma coisa de mídia no Brasil, o Azenha mostra como que havia um hangar com vários aviões ali, que havia posto de gasolina, que havia ali do lado onde estava o caminhão e a bomba, haviam além do posto de gasolina, havia combustível armazenado. Os técnicos que foram desarmar a bomba calculam que a explosão poderia atingir 300 metros. Segundo Azenha, o hangar ficava 350 metros. Gente, uma explosão que atinge 300, um cálculo aproximado, e 350, o hangar, com alguns milhares de litros de combustível de aeronave, explodiria e levaria pelos ares o aeroporto praticamente inteiro. Morreriam centenas ou milhares de pessoas na véspera de Natal no Brasil. O golpe não era um golpe de WhatsApp, como o general Heleno tentou dizer, aquele lá resumo de WhatsApp, não é assim que dá golpe, aquela coisa da fora, olha, é mentira, eles não falaram comigo, a fora nem me procurou. Então, tudo diversionismo puro. Tinha bomba, teve invasão, teve tentativa de explodir Brasília no dia 12 de dezembro, ônibus queimado sendo jogado de viaduto. Que pipoca é essa, seu general Heleno, de que era resmungo de WhatsApp? Tá provado! Tá provado que Bolsonaro articulou uma ampla violência no Brasil para continuar no poder, para chamar uma GLO e para acabar com esse nosso curto período democrático que começou em 85, depois de 21 anos de ditadura militar, depois de um golpe contra as instituições que matou e torturou e prendeu e censurou o país e sequestrou a liberdade do país por 21 anos. De novo eles tentaram. Dessa vez tinha um barbudo chamado Luiz Inácio, que matou no peito a eleição contra tudo e contra todos, contra roubo, contra o Estado, contra a PRF, contra a Caixa Econômica Federal aparelhada, contra
o Centrão inteiro, contra esses partidos, contra as igrejas evangélicas e seus líderes irresponsáveis e canalhas e safados que ficam ludibriando o povo e fizeram o povo votar no cara que explodiu um aeroporto. Está provado. Está provado que Bolsonaro participou dessa grande armação. É preciso investigar alguns detalhes. O Azen chamava a atenção a reunião que o general Heleno teve com o Bolsonaro, que ele falou de uma reunião. Falando de coisa besta. Foi logo depois dos acontecimentos, logo antes dos acontecimentos do dia 24. Bom, o senador Mangiarola fez toda a armação para incriminar o Alexandre Moraes. Combinado, segundo ele, ele ia gravar o Alexandre Moraes, ele gravou, tentou colocar o Alexandre Moraes em maus bocados, e tudo combinado com quem? Com Bolsonaro. Ele fala que ele pegou o carro, o Flávio foi junto até a casa, o Bolsonaro estava lá de pijama, sei lá o quê, e conversaram e armaram todo o plano. E as outras coisas? Não teve armação com Bolsonaro? Bolsonaro não sabia de nada. Era um coitado que estava lá choramingando a derrota para o Lula no segundo turno, uma derrota que ele achou que não viria, porque eles armaram tudo para conseguir dar virada. Eles tinham a convicção de que iam ganhar, porque controlavam, aparelharam o Estado de uma maneira tal, préstimo consignado para todo mundo. Segundo cálculos do Paulo Pimenta, nosso ministro da SECOM, 2,5% da população recebeu algum tipo de benefício para votar em Bolsonaro do Estado brasileiro. E depois de terem sido derrotados, eles queimaram Brasília, fizeram atos terroristas no dia 12 de dezembro. Nós denunciamos, a Fórum alertou para a gravidade do que estava acontecendo. Foi o veículo que mais alertou, com a fonte que nos deu todos os detalhes de como isso teria sido feito pelo GSI. Não teve discurso de parlamentar, falando, olha a Fórum lá, tal. Todo mundo ignorou, como se não tivesse... Não, foi só uma briguinha lá por causa do cacique Sererê. Essa Fórum está exagerando. E agora os fatos estão demonstrando que a Fórum, quando alertou, quando tocou o alarme jornalístico, tinha razão. E cada dia que passa fica mais claro do risco que nós corremos de ter sofrido um golpe contra as instituições e que ainda corremos. Que esse exército que está aí não é de confiança ainda. Eu não considero. Eles precisam dar provas, prendendo os golpistas. Um a um. Seu Braga Neto não sabia de nada. Pazuello não sabia de nada. É tudo gente boa, tudo de boa na gente. É verdade esse bilhete? É tudo bem na gente? E esse pessoal que saía falando, deixa, o corrupto não vai subir a rampa do Planalto. Não sabia de nada. A cada depoimento se coloca mais uma peça nesse quebra-cabeça e se mostra mais claramente. Hoje ficou claro. Não era uma bombinha. Tem fotos, tem imagens. Não era uma bombinha de festa junina, que nem o padre de festa junina lá, que eles inventaram na eleição. Não, era uma bomba e tinha mais. E tinha mais no carro. Eles não iam explodir só o aeroporto. Eles iam tomar o país e nós não estaríamos aqui falando o que estamos falando. Está provado. Agora, as Forças Armadas precisam limpar suas estruturas. Precisam agora fazer o que
o que já deveriam ter feito antes. Sair da política completamente, limpando os seus intestinos desses produtos fezes que geraram, desses milicos fezes que geraram e que intentaram contra a democracia no país. Não dá para deixar isso para trás. Não dá para colocar esse lixo embaixo do tapete. É preciso mexer nesse vespeiro, custe o que custar, e eu espero que assim Luiz Inácio o faça na sua volta da Itália, porque agora há ainda mais elementos. Era isso que tínhamos para hoje nesse Fala ou Vai. Beijos, beijos e beijos a todas, todos e todas.